era tudo um acordo. Era uma farsa. A Fernanda me comprou. Pra falar que seu trabalho era fraco. O trabalho da Liz é medíocre. Você não vem tratado, tá? Sim, doutor. Se não estiver sendo bem tratado, me avisa, hein? Engole esse choro. Vai borrar a maquiagem. Pelo contrário. Há uma espécie de conforto na autocondenação. O homem é o único animal capaz de usar sua inteligência contra a vida. A própria vida. Eu queria lembrar da minha mãe. Eu era muito pequeno. Mas da tua mãe eu nunca vou esquecer. Se arrependeu? Logo depois. Mas já fiz coisa muito pior comigo mesma. Como assim? Uma semana?